Sou Daniel Neves. Nesse vídeo vou mostrar para você os meus resultados com essa ferramenta fantástica que é o Boot da Royal Key. Veja aqui, 6 horas da manhã, dia 16, ó, já lucro de 225 dólares. Dia 15, lucro de 177 dólares. Dia 14, lucro de 136 dólares. Dia 13, lucro de 301 dólares. Dia 12, lucro de 293 dólares. Dia 11, 347 dólares. Ó. Dia 10, 387. Dia 9, 508 dólares de lucros diários. Chega por aí, né? Totalizando 143.900 dólares. Aproximadamente 700 mil reais de lucro com essa ferramenta fantástica. Isso ele operando o trader dentro da minha carteira da Binance, no modo à vista, na carteira spot. Só eu posso sacar esse dinheiro, ele só pode fazer operações, é um boot através de API. Quer ter resultados como esse? Baixe o aplicativo com a minha indicação, faça a sincronização com a melhor estratégia da Royal Key. Tá aqui, ó, em círculo. Clica aqui em gráfico, olha aqui. 143 mil dólares, clicando em taxa de retorno, 602.000% de retorno de lucro com a estratégia de dneves.br. Então faça a sua configuração, faça a sincronização com o melhor trader da empresa. Aqui você clica em círculo, faz a busca do nome d.nevesbr. E aqui está a página de sincronização do trader, tá? Você pode colocar o seu boot no automático. Você faz a sincronização e ele vai estar copiando todas as minhas operações. Tudo que eu faço, o seu também vai estar fazendo. Os lucros que eu obter, você também vai estar obtendo em cada moeda. Então não perca tempo. Fale comigo, baixe o seu boot e faça toda a configuração.